Estou aqui para te fazer um convite. Se você é apresentadora, apresentador ou quer se tornar, vem para a TV CCMUG. Além de ter um programa na nossa grade, você se beneficiará do nosso estúdio de gravação, da nossa equipe de editores e também do nosso alcance no YouTube e Facebook. Para maiores informações, você pode nos procurar através do WhatsApp. Eu espero ver você em breve e até mais! Oi, pessoal! Mais uma sexta-feira, quero agradecer demais. Tem gente que tá aqui toda sexta comigo, principalmente a minha família, então muito obrigada, minhas tias, meus primos, minhas primas, por estarem sempre aqui, meus pais. Isso fortalece muito e nos ajuda com uma motivação aí a mais para construir esse programa. Você que assiste esse programa sempre, que eu ainda não conheço, me procura para você se apresentar para mim. Eu sei que tem bastante gente que sempre assiste que a gente ainda não se conhece. Então, se você tiver essa disponibilidade de se apresentar lá no Instagram ou no Instagram do programa, né, no arroba programa bem feliz ou no arroba psissaravieira, manda uma mensagem, comenta sobre o programa. Vai ser muito legal ter esse contato aí com vocês que eu ainda não conheço, que eu ainda não falei, ok? Para quem é da prefeitura aqui de Guará, né, os associados do sindicato, também agradecer muito vocês. Tem parcerias legais vindo aí. Se vocês quiserem informações sobre terapia, enfim, também estou sempre à disposição de vocês, ok? Para quem não se inscreveu ainda, aqui no canal da TV CCMUG, eu vou pedir para você se inscrever, ativar o sininho. E também nas minhas redes, aqui no YouTube, Psicóloga Sara Vieira, meu canal, tá aparecendo aí para vocês. Também no link de descrição desse vídeo tem... na descrição desse vídeo tem os links que facilitam para vocês acessarem as redes, ok? Bom, programa de hoje é uma continuidade do programa da semana passada, que falamos sobre ansiedade nos adolescentes. E hoje eu, juntamente com a psicóloga Keila Barbosa, nós falaremos sobre ansiedade na fase adulta. Depois da pandemia, nós tivemos um aumento de 25% nos diagnósticos de transtornos de ansiedade. E eu gostaria muito que vocês prestassem atenção no programa de hoje, para entendimento aí do que está acontecendo na atualidade. Não sei se você é uma pessoa ansiosa que está assistindo a gente, mas é importante também entender o conceito de ansiedade. Tem um programa aqui que eu falo sobre isso, inclusive a Keila participou, a gente explica, a ansiedade é uma condição biológica natural do indivíduo, porém, todas as vezes que essa ansiedade ela fica no nível exagerado, patológico, precisa sim de uma ação a ser tomada, ok? Então vamos assistir essa entrevista, na verdade é um bate-papo, né? A gente decidiu fazer de uma forma diferente e tá bem legal, espero que vocês gostem. Pessoal, oi Keila, estamos aqui numa quase uma série aí que a gente tá muito chique falando aí de ansiedade
Inicialmente era para ser um programa só, como teve muito conteúdo, decidimos aí no nosso uma reunião muito importante, que agora a gente vai desmembrar aí e fazer três programas sobre esse assunto, porque a gente não entende a responsabilidade de falar tudo corretamente, então acaba ficando longo, né, Keila? Então, para quem não assistiu o programa da semana passada ou não viu o conteúdo anterior, a gente falou de ansiedade na adolescência. É muito rico, muito conteúdo, muitos insights. Foi bem legal o nosso bate-papo. E hoje a gente vai falar da ansiedade na fase adulta. Então, muito obrigada mais uma vez, Keila, por estar aqui conosco. Obrigada, fiquei muito contente. Ansiedade é um tema muito abrangente, né? Fica muito longo para a gente poder falar em um programa só. E quanto mais conteúdo sobre isso, melhor, Com porque as certeza. pessoas têm sofrido muito com ansiedade. Cada vez mais a gente ouve falar no aumento da ansiedade em todas as idades. E eu achei muito interessante a gente poder falar dela em todos os níveis, assim, para ficar bem abrangente para todas. Às vezes uma família que a gente vai, que tá nos assistindo aqui, tem um adolescente, tem um adulto e tem gente mais velha passando por crises de ansiedade. Então, É obrigada verdade. pelo convite mais uma vez. Eu que agradeço pela sua disponibilidade. Eu acho que isso é uma responsabilidade social da nossa profissão, porque entregar um conteúdo de forma gratuita para as pessoas, porque o YouTube é livre, né, tá aí para todo mundo, ou se a gente colocar trechos nas nossas outras redes sociais, eu acho que isso também é uma responsabilidade ética até da nossa profissão de levar cada vez mais conteúdo aí para as pessoas, né? E hoje a gente vai falar de uma fase muito legal, que inclusive é a nossa fase também, né? A fase adulta aí, abrangendo aí dos 20 e poucos anos até 50 e poucos anos. Esses dias, eu estudo neurociência, né? Aí esses dias eu estava estudando sobre a vida adulta mesmo, assim, encefalicamente falando, né? O cérebro adulto. E as novas pesquisas dizem que o cérebro ele só fica adulto realmente depois dos 25 anos. Então, eu acredito que a idade adulta comece realmente, de fato, no cérebro a partir dos 25, apesar da adolescência ser até os 18, né? Então, eu acredito que a gente abrange aí nessa fase aí dos 25 para cima, até antes de chegar na terceira idade. E é interessante deixar claro já, desde já, pessoal, que é bem legal de vocês saberem, tanto eu quanto a Keila, nós fazemos atendimento de adultos. Então, o Instagram da Keila está aqui. Se você se interessar em terapia, você pode entrar em contato com ela, né, Keila? Se você se interessar em terapia comigo, a gente também está super disponível. A gente atende, a Keila atende em São José e online, né, Keila? Isso. Aqui em São E José e online em qualquer localidade. qualquer lugar do mundo, tá, Do gente? Porque mundo. o online permite isso. E eu atendo em São José, em Guaratinguetá e online, tá? Também. Então, qualquer uma de nós que você quiser terapia para adulto, pode contar com a gente aí. Bom, fase adulta, meu Deus, vamos lá. Que dificuldade ser adulto na época que a gente está vivendo, né? Eu queria só começar falando assim, enfim, uns insights, né? A gente vai desenrolando. Keila, eu acho que eu demorei muito para ficar adulta. Eu formei na faculdade muito novinha, formei com 22 anos. Hoje, se fosse parar para pensar, numa outra circunstância, eu preferia ter feito faculdade mais velha. Porque eu acho que eu ia aproveitar muito mais as minhas oportunidades de relacionamento dentro da faculdade. Eu estudei bastante, foquei muito no conteúdo, mas eu ainda era muito tímida, tinha muita vergonha de tudo, enfim, muito criança. E eu percebi que eu fiquei muito adulta no meu quarto setênio lá, com meus 28 anos. Eu tô com 32, né? Então faz 4 anos que eu fiquei adulta. Aproveitou bastante, viu, sua Ah, juventude. eu me deixei ser infantil em muitas coisas, assim. E quem olha de fora, por que que eu tô entrando nesse assunto, até falei de mim. Quem olha de fora fala, meu Deus, a Sara sempre foi madura e responsável. Essa menina, ela sempre foi belezinha, sempre fez isso, sabe, podia dar tudo na mão dela, ela resolvia, sempre conversou bem. Gente, isso era o que eu mostrava. E aí que entra o que eu quero falar agora. Por dentro, eu era um poço de insegurança, medo, falta de identidade, não sabia direito quem eu era, para onde eu queria ir. Já era psicóloga e ficava, meu Deus, o que que eu quero fazer? Para onde que eu vou? Então, assim, se você que está nos assistindo pensa que
Só porque a gente está aqui falando, conhecimento técnico a gente tem, não quer dizer que a fase adulta seja de fato uma fase fácil para a gente, né? Então, bom, estou falando da minha experiência, não sei a Keila se ela já era adulta desde sempre, mas assim, eu estou me descobrindo todo dia ainda. Eu acho que a fase adulta é uma fase ainda de descoberta, de autodescoberta, de muitas dificuldades, mas o que eu quero dizer, deixar claro para vocês é, não fiquem se culpando, às vezes, da criança aflorar, da criança interior aflorar, sabe? Inclusive, eu ensino muito isso para os meus pacientes. Acolham a criança interior, escutem o que elas têm para te dizer, sabe? Deu vontade de assistir um desenho animado, assiste, que é como um chocolate come, né? É, porque aí a gente vai conectando, nós vamos nos conectando com a nossa essência, e isso é muito importante, né, Keila? É, eu tive que ser, né, adulta um pouco mais cedo, fui mãe muito jovem, mas eu percebi que eu fiquei mais adulta conforme eu fui entendendo que as minhas atitudes, elas tinham consequências e que era eu mesmo que tinha que arcar com essas consequências. Aí eu fui entendendo um pouco mais sobre ser adulto, né? Cada atitude uma consequência, cada consequência eu ia ter que arcar com ela. Logo, opa, tenho responsabilidade, sou adulta, preciso trabalhar mais isso em A mim. Keila foi mãe, só para contextualizar, foi mãe com 16 anos, né, Keila? Foi mãe super jovem, né? Uma gravidez Realmente na amadurece mais adolescência, rápido. isso. E assim, eu tinha uma vida ali sobre minha responsabilidade, é claro que eu tive ajuda da minha mãe, da minha família, porque eu morei com a minha mãe um tempo, mas eu tinha que cuidar dele, então eu comecei a trabalhar aos 17 anos e eu nunca mais parei, até hoje, assim. Não sei o que é não trabalhar, eu sempre trabalhei a vida toda, não pretendo parar. E eu comecei a trabalhar muito cedo, só que essa questão de ser adulto, arcar com as consequências, né? Entender que o ser adulto implica em saber resolver um problema sem criar outro, é com as vivências mesmo, é com o tempo. E cada um vai ter a sua fase. Tem gente que vai enxergar isso mais cedo, tem gente que vai enxergar isso mais tarde, tem gente que não enxerga isso e tá tudo bem, é só procurar um psicólogo. Mas acontece, É verdade, acontece muito, infelizmente. acontece, às vezes a pessoa nem sabe que ela é daquela forma, ela nem percebe que ela precisa ser responsável pelas atitudes dela, e ela passa a vida dela vivendo como se fosse um conto de fadas. Ela acha que, tipo, tá tudo certo e é isso mesmo. Mas a gente vai sentindo com o passar do tempo que ser adulto, ainda mais na atualidade, é bem complicado. Ainda mais falando sobre o que tem afetado a maioria dos adultos hoje, que é a ansiedade. Sim. Interessante lembrar o pessoal que está assistindo a gente. Bom, as mulheres, elas via de regra são mais ansiosas que os homens, até porque a gente tem dificuldade de delegar funções, a gente acha que a gente salva tudo, a gente cresce muito com essa capa de Mulher Maravilha, né? A gente tem que dar conta de tudo, a gente tem que saber limpar a casa, homem parece que não precisa saber, né? Cobram da gente ainda, a sociedade ainda não evoluiu nisso, Keila. Eu não aguento isso, cara. Não, não, Você, né? A gente tem difícil, que né? limpar. Se a gente tem um irmão, eu não tenho irmão, né? Mas quem tem irmão, às vezes o irmão não é cobrado de ajudar a mãe a varrer a casa, mas a menina A é. menina Mas os é. dois são cobrados de estudar e trabalhar? Eu não entendo isso. O que que acontece, sabe? Então a gente é cobrado de. A menina tem que saber cozinhar, né? Pelo menos um bolo. Poxa, não sabe fazer um bolo? Ok. Tem que saber limpar a casa, né? Porque a responsabilidade é da menina. Poxa, seu irmão, coitado, tem 50 anos, você não fritou o ovo dele? Tipo isso. E a menina lá, tendo que fazer tudo. A menina tem que ser inteligente, tirar boas notas. Então, desde a escola, da adolescência, isso vai levando para a fase adulta. Então, ela tem que ter um emprego legal ali já. E tem que ser bonita, porque a mulher ainda tem essa preocupação, porque a gente ainda tem que se preocupar se tá com o cabelo bom. Ah, mas é só. Não precisa se preocupar, gente. Tudo que a gente tá falando é o que a sociedade impõe em cima da mulher. Ser mulher não é fácil. Não é fácil. A gente vai falar dos homens também, tá? Calma, homens que estão nos assistindo. A gente tá só dando exemplo, né, Keila? E Mas quando é muito ela difícil. casa, né, ela tem que ir preparada para aquele casamento que a sociedade Exato. impôs, que ela tem que ser a dona de casa. Hoje em Isso, dia a mulher uma trabalha ótima fora e é dona de casa mãe. também. Isso, trabalhar fora. Então, se
Se ela ficou o dia todo trabalhando, não importa se ela e o marido ficaram o dia todo trabalhando. Quem chega em casa normalmente ainda é a mulher que tem que limpar, cuidar da casa, cozinhar, né? E assim, lógico, a gente viu que isso já mudou muito, mas é uma parceria, né? Hoje as mulheres estão muito mais independentes, né? Já há algum tempo. A nossa geração já é uma geração de mulheres que às vezes já ganham mais do que os nossos maridos, do que os companheiros, né? Ou que trabalham tanto quanto eles. Então não tem mais esse patriarcado tanto ainda. A gente ainda está trabalhando para mudar isso, mas ainda não tem. Mas já está acabando porque os homens já Evoluiu viram isso. bastante. Evoluiu bastante. Eu convivo com ótimos homens, né? Então hoje eu vejo que eles pelo menos os homens que eu convivo, eles entendem muito bem isso, é muito legal, todo mundo entende que essa questão aí de se jogar tudo para cima da mulher é uma coisa que ficou no passado, né? Às vezes tem homens que entendem mais até do que algumas mulheres, né? A minha mãe, ela é um exemplo, eu sempre cito minha mãe nos programas, não sei como que ela não fica brava comigo, mas a minha mãe é um exemplo disso, que ela se deixar não, ela faz realmente isso. Ela põe pasta de dente pro meu Na padrasto na escova. escova dele, entendeu? E meu padrasto, ele dá risada e ele fala, ele brinca com a gente, por que que ela faz isso? Só que, via de regra, para ela não ficar brava, ele vai lá e faz alguma coisa para ela também, já que ela gosta de fazer isso, então tá bom. Mas aí ele limpa a Para ela, casa, cuidado, ele né? é, e para ela é um cuidado. Se ela não fizer isso, se ele não deixar ela fazer isso, aí ela fica triste, sabe? Então, isso é muito comum, isso acontece muito, né? Eu não casei ainda, não sei como vai ser quando eu casar, mas eu já aviso desde já que eu trabalho bastante também e não é nem questão de ajudar a limpar a casa, cozinhar, fazer as coisas, é uma parceria, né? É, mas Casamento é uma parceria, então acho que isso é importante. Então a gente já começa falando disso que por isso que as mulheres elas são estatisticamente falando mais ansiosas que os homens. A gente cresce já com essa carga, né? E o Brasil é o país mais ansioso, acho que da América Latina. Eu não lembro se a gente já tá do mundo, acho que é o quinto do mundo e o mais ansioso da América Latina. É um ranking que nós não gostaríamos de estar, né? E aí a gente vai falar sobre tudo isso aqui hoje no programa. Só vou, Keila, falar um pouquinho aqui do peso dos homens, para eles não acharem que eu tô puxando sardinha só para as é mulheres, só tá? mulher. Homens, eu sei que a vida de vocês também não é fácil. O homem adulto, ele tem que saber dirigir, né? Porque a sociedade acha estranho o homem que não dirige. Tem que ter um carro, né? Porque você começa a conversar com uma menina ou com um rapaz, né? Depende da sua orientação aí, amorosa. E aí, as pessoas, elas já vêm. Ah, e aí? Você fica um pouco sem jeito de falar, às vezes, que você não vai buscar na casa, ou como vai ser, porque parece que todo mundo tem que ter ainda, né? Os homens, eles são. Têm o um peso muito grande de não ter medo de nada, não pode ter medo, do peso de ganhar bem, de ter um emprego muito bom, e de sustentar uma família que ainda a sociedade, né? Por um lado, que é ruim, que as mulheres estão mostrando que elas querem ser independentes e trabalhar fora, por outro lado, a sociedade ainda coloca no homem que é a obrigação de pôr comida dentro de casa dele. Então, acho que também tem esse peso de ansiedade nos homens, o que também já está mudando, né? Essa questão patriarcal que impera ainda não é bom para nenhum dos dois lados, né? Então, o equilíbrio que é importante, certo? Pronto, agora eu remediei aí, né, para os homens não ficarem bravos comigo. Isso. E aí, Keila, o que que você tem para dizer aí um pouco sobre ansiedade nos adultos? Bom, ansiedade na vida adulta ela pode ser resultado de um evento muito estressante, uma separação, né, um divórcio, um namoro que acabou, uma mudança no trabalho. Um acidente de trânsito, que é um estresse pós-traumático, pode surgir crises de ansiedade após um acontecimento muito traumático para a pessoa. Ela pode desenvolver crises de ansiedade diante de tal fato que seja muito impactante na vida dela. Mas também, valendo lembrar, gente, que você aí ansioso que está assistindo aí acima dos 20 e tantos anos, eu sou ansioso, eu não passei por nada, eu não passei por um acidente, eu não me separei, eu não mudei de emprego, eu não fui demitido, não aconteceu nada. Mas
eu posso ter tido uma família muito rígida quando era criança. E lá naquela infância nasceu a minha ansiedade de não reconhecer as nossas habilidades, como eu falei no programa passado sobre a adolescência, sobre a ansiedade na adolescência. Se você não tem as suas habilidades reconhecidas pelos seus tutores, né? Se você se sente menos, se sente inferior, você cresce com aquela ansiedade de sempre ser mais, sempre buscar mais, porque você quer ser visto, quer ser valorizado, e isso gera uma ansiedade muito grande em você. Então, uma família muito rígida quando a gente é criança pode sim, ou todas as nossas vivências desde quando criança, pode sim, resultar num adulto ansioso, não só um evento muito traumático. Essa questão Sim. também tem esses dois fatores: ou é o evento traumático, ou a soma de vivências desde criança. Até mesmo essa questão de não saber, não pôr para fora, não poder pôr para fora, né? Você não era ouvido, então você guarda tudo, e quando você guarda demais, o seu corpo vai chegar uma hora que ele vai entrar em colapso, e daí as crises vão vir, elas vão querer sair, porque você tem que pôr para fora tudo que você está guardando há muito tempo. Sim. Esses são os dois fatores principais, assim, da onde pode ter sido a raiz da sua ansiedade, agora, depois de adulto, na vida adulta. É, isso é muito interessante porque a gente não se olha muito, né? Assim, o adulto tem dificuldade de se olhar, porque às vezes o adulto já tá com filho, já tá com um emprego, um relacionamento, tem que cuidar de, começa a cuidar de muitas outras coisas e não faz, o exercício de olhar para si e de entender, isso aqui não tá legal, isso aqui eu tenho que mexer, né? É, e aí acaba que desenvolve, né, ou vai gerando transtornos, que às vezes a gente também não sabe nomear. A gente comentou no programa passado que os adolescentes não sabem nomear as emoções muitas vezes, mas muitos adultos também não sabem. Muito, hoje em dia a gente está com muita informação, né, ainda bem, a gente também estava falando sobre isso, porém ainda tem pessoas que têm dificuldade de se autoconhecer e de nomear aquilo que está sentindo, aquilo que está pensando, né? E os questionamentos da vida adulta também são bem pesados, né? Existe uma fase aí na vida adulta que é a fase do que você vai decidir se você quer formar uma família, né? Ou se você quer viver sua vida sozinho, porque, querendo ou não, parece que existe uma regra ridícula aí de que a gente tem um prazo para formar uma família, né? Principalmente assim, no caso de ter filhos e tudo mais, que ai, tem que ter até uma certa idade, né? Quando isso deve ser uma escolha individual de cada pessoa, né? Então, existem várias formas de você ser pai e mãe, não precisa ser só gerando um filho seu. Então, não importa se você vai ser mãe com 20, 30, 40, 50, 60, 70 anos, né? Então, hoje a gente pode adotar, então, mas existe muita cobrança. Eu falo até por mim, né? Por causa da minha idade, eu não casei ainda. Se eu deixar a ansiedade tomar conta de mim, e a gente até brinca, né? Minha família não pode se reunir, que eles ficam cobrando a gente eu com a pessoa que eu me relaciono, se a gente, quando que a gente vai casar, se a gente vai se casar. E aí, depois que casa, né? A gente sempre fala sobre isso, mas é real, não é clichê. Aí casa, vem a cobrança de ter filho. Tem um filho, quando que vem o outro? Então, essas cobranças, como se fossem regras cronológicas de quando a gente tem que viver cada situação da nossa vida, também é algo que nos deixa muito ansiosos, né? Ah, e aí, você está nesse emprego, você não quer outro emprego? As gerações passadas, né? Poxa, vocês não vão comprar uma casa nova? A nossa geração agora fala, não, não quero comprar, não. Comprar não vai valer a pena, quero morar Comprar de pagar. aluguel, né? Eu quero investir meu dinheiro, eu quero fazer. Não, mas como? Então, assim, criaram-se regras que a gente hoje luta contra a nossa mente, os sofismas da nossa mente, de que a gente está atrasado, de que não está certo, de que está errado, e que é difícil driblar, né? E aí você tem que ir aí driblando para que a ansiedade não domine o nosso coração. Sendo bem vulnerável, eu luto contra a ansiedade na questão da maternidade, então. Comecei falando aí de mim, né, das minhas questões de ansiedade. Acho que é interessante deixar isso claro também, porque às vezes as pessoas nos olham como super-heroínas, né? Mas é bom encontrar a identificação de que a gente também tem nossos desejos e tudo mais. E eu pe me peguei numa fase assim, 32 anos, e se não der tempo de eu ser mãe, eu quero gerar a criança. Aí vem essa questão: poxa, posso adotar, não tem prazo para eu ser mãe.
E eu desejo ser mãe e gerar, porque eu quero sentir o nenenzinho na minha barriga, eu tenho esse desejo. Porém, tudo bem se não der tempo, sabe? Eu não quero atropelar as coisas e tudo mais. Eu tenho um relacionamento tão legal, por que que eu tenho que rotular e Pular pular, sabe? fases. Pular fase e tudo mais. Então, assim, e isso, inclusive, estava me atrapalhando, me atrapalhou muito emocionalmente, e estava atrapalhando o meu relacionamento por causa de ficar aí agora, o que que eu vou fazer? Eu não quero cobrar a pessoa, mas ao mesmo tempo eu fico preocupada com a minha idade. E depois, e aí todo dia, sabe, gente? É a gente parar, né? A terapia me ajuda também, né? Mas assim, é parar e falar, para com isso, vamos lá, a ansiedade está dominando, tá tomando conta. E isso acontece, né? Acontece com todo mundo, né, Keio? Tem essa escada aí que é invisível, mas ela existe o tempo todo. Eu me lembro de ter começado a faculdade aos 25, e daí eu me formei aos. Não, eu acho que eu comecei aos 24, me formei aos 29. E eu me lembro de achar que eu comecei muito tarde, sabe? Nossa, eu comecei tão tarde, por que eu não comecei antes? Talvez porque eu fiquei tentando uma bolsa 100% muito tempo, mas. Eu me questionava, todos os dias eu abria os olhos de manhã, quando eu acordava, eu falava, eu não estou evoluindo, eu não estou evoluindo, eu estou parada, eu tenho que estudar, eu tenho que estudar. De certa forma, essa questão de evoluir é sim muito válido, né? Mas de evoluir, no caso, profissionalmente. Mas existe essa escada, isso aumenta a nossa ansiedade muito, porque você tem o seu tempo para se formar, você tem que entrar para a faculdade, depois você tem que, como você falou, você tem que namorar, daí você tem que casar, você tem que ter filho. Daí você vai ter um filho antes da faculdade, antes de casar, e daí tem essa pressão da sociedade que aquilo é errado, então você se sente pressionada, você se sente ansioso. Eu já pulei uma etapa, eu não vou fazer as outras. Eu fiz até tem uma postagem sobre isso na minha página, falando sobre o meu tempo, né? É o seu tempo, é a sua vida, é você que decide. E se a gente deixar que as expectativas dos outros, ou essa escada que a sociedade construiu, que ela nem existe, não é uma regra, se a gente deixar que ela nos afete, ela vai sim aumentar a nossa ansiedade, ela vai construir uma pessoa ansiosa. Por conta de não estar atendendo a objeções das pessoas, né? Expectativas dos outros, né? É que E quem antigamente. são? O que que é isso, né? Quem deu esse direito para as pessoas? Então a gente se cobra o tempo inteiro, né? Do melhor trabalho, do melhor salário. As pessoas sempre se preocupando, principalmente com a internet, que as pessoas se preocupam muito em ser, em ter do que ser, né? A gente quer ter o tempo todo, porque precisa mostrar que tem. Recentemente você deve ter visto alguns influencers se afastando da internet. Ontem aquele Luva de Pedreiro falando sobre isso, que ele está cansado, que ele está exausto. Porque é uma cobrança o tempo todo em aparecer, é uma cobrança o tempo todo que ele tem que estar lá, que ele tem que dar o melhor, que ele tem que postar os vídeos. E no cotidiano é assim também, né? Você compra um carro, nossa, tá 10 anos com esse carro, ele tá velho, você não vai trocar, né? Nossa, você tem tantos anos, você ainda não comprou sua casa. Nossa, com essa idade você ainda não é mãe. Nossa, ainda mora com a mãe. Essas coisas que, na verdade, não é, é o seu tempo, é a sua vida. E se você não deixar que isso te afete, a ansiedade vai tomar conta. É isso mesmo. E eu sei que as pessoas, quando nos falam, elas não falam com a intenção de nos machucar, normalmente. Mas elas não têm noção de que isso pode sim machucar, sabe? Bom, eu tenho uma pessoa que eu gosto muito e que eu quero me casar com ela agora, mas e se eu não tivesse um namorado e todo mundo fica tipo, ah, quando vai casar? Não sei o quê. Se nunca ninguém tivesse se interessado e eu não tivesse me interessado por ninguém, isso poderia virar uma dor para mim. Não é por causa da situação, porque eu tô numa situação confortável emocionalmente. Mas e se eu tivesse numa situação de sofrimento? E as pessoas não ponderam isso. Eu vejo pelas minhas próprias amigas. Hoje, eu tô numa situação, né, num lugar de ter muitas amigas casadas e muitas solteiras. E muitas amigas casadas com 30 e poucos anos, né, dos 20 e poucos, aí 28, 29, até 40 anos, e muitas amigas solteiras dos 35 para cima, que nunca casaram. E essa questão da ansiedade para o relacionamento tem feito
com que ramifique para outros transtornos emocionais. Aí elas se metem em enrascadas, se metem em relacionamentos abusivos, se metem em situações muito pesadas que às vezes a família não fica sabendo, às vezes por conta da própria cobrança da família. Entendeu? Por isso que eu falo assim, falar comigo, ixi, minha família, eu posso falar isso aqui, eu falo que na minha família a gente aprendeu a ser zoada desde pequena, né? Então, eu posso falar para minha família, gente, para, não sei, eles vão continuar brincando, mas se eu falar que é sério que tá doendo, eles não vão fazer mais, né? Talvez as pessoas não tenham essa abertura com as famílias delas. Então, por que que eu tô falando? Hoje, para mim, por eu estar numa situação emocional confortável, tá ok brincar comigo e cobrar do meu casamento, mas as minhas amigas que não estão, que estão há 10 anos procurando ser vistas, porque infelizmente ainda tem esse peso de que a mulher tem que ser encontrada, que ela não pode chamar o cara para sair, que é errado, não sei o quê. Ainda tem essa implicância até hoje, né? E isso pode sim causar ainda mais ansiedade. Pode, inclusive, causar transtornos emocionais, pode, inclusive, causar depressão e até uma ideação suicida. E até o Poxa, suicídio. mas por causa disso, com certeza, isso é algo que é muito pesado para algumas pessoas, né? Normalmente é mais para as mulheres isso, porque a cobrança em cima da mulher é maior, porque o homem solteirão é bonito, a mulher solteira é encalhada, né? Eu falo que encalhada é quem está no relacionamento abusivo, que encalhou ali e não consegue sair, né? O E solteiro é né, livre, de olho né? fechado. Mas eu acho que se você que está nos assistindo entende isso, né? Que no seu contexto você tem falado, até numa forma de brincadeira, mas que pode magoar alguém em relação a algo que você olha para ele e acha que falta. Se aquilo for uma dor, não brinca, sabe? Seja, a gente está falando de relacionamento, mas pode ser um carro, pode ser, ah, você não tem uma casa, ah, seu emprego é ruim. Não brinca, não fale, sabe? Se não for para ajudar, não critique também, né? Não, não precisa, eu acho que são comentários desnecessários, né? Se coloque no lugar daquela pessoa antes de falar alguma coisa e reflita se você gostaria de se ouvir, se gostaria de ouvir o que você está falando, né? Pensar É um pouquinho isso. antes de soltar, porque às vezes você machuca e nem sabe. É isso mesmo. E aí entra numa questão de que muitas pessoas estão se envolvendo em dívidas para sustentar expectativa de outros, porque aí nem tem condições de fazer aquela viagem, mas quer ir. Precisa ir para a Europa para postar no Instagram. Não, não é legal aquela pessoa que ela está se relacionando, mas ela vai entrar no namoro, até num casamento às vezes, porque tem que cumprir a expectativa do outro. Vai ter um filho sem ter condições financeiras ou emocionais de criar. Mas por quê? Porque Porque eu já as estou na idade que esposas eu preciso. estão. E isso tudo gera ansiedade, né? Tudo que a gente está falando aqui são gatilhos para ansiedade também, né? Essa busca por ter, ter, ter e esquecer de ser o que se é e olhar muito para a sociedade que cobra é um dos, eu acredito que seja um dos pontos que mais gera ansiedade hoje em dia nas pessoas, né? Fora os pontos assim, dentro do relacionamento, dentro do trabalho, no cotidiano mesmo, coisas que as pessoas não falam sobre por não saber lidar, acaba não falando sobre, e aquilo aumenta dentro da pessoa de uma forma que gera crises de ansiedade por ela não saber lidar e não saber falar sobre o que ela está sentindo. Sim, isso mesmo. Você falou da questão do trabalho, e eu acredito que para a nossa geração, né, a gente aí, o pessoal dos 25, né, até quem ainda está dentro do mercado de trabalho, que vai até 50 e poucos anos, hoje até um pouco mais tarde, né, tem bastante gente com 60 ainda no mercado de trabalho. Essa questão de mostrar resultado no trabalho também é um gatilho muito pesado para a ansiedade, né, e aí gera até burnout. Que é uma doença decorrente aí do trabalho, que paralisa todas as outras áreas da vida da pessoa. Então, eu acho que a questão da ansiedade no trabalho é algo que precisa ser falado. A gente precisa comentar sobre isso. Infelizmente, as pessoas acham bonito ser workaholics, trabalhar até tarde, não ter tempo para se divertir, não ter qualidade de vida. Não, não tenho tempo para nada, não tenho tempo para nada, só trabalho. Isso é, eu, nossa, eu não gosto de ouvir isso, não acho bonito romantizar isso. E aí vem um monte de gente doente, ixi, tanto de paciente que eu tenho que é decorrente de problema no trabalho, e isso é algo que a gente precisa abrir os olhos também, né, Keila? Tudo em equilíbrio, né? Eu recebo pacientes aqui que eu pergunto, sempre faço algumas perguntas do atendimento inicial, e eu pergunto
Quem é você? A pessoa ela não sabe colocar quem ela é, senão o trabalho em primeiro lugar. Ah, eu sou o dentista, eu sou o vendedor, né? Eu sou. Ela coloca a profissão primeiro, porque ela vive aquilo ali tão intensamente que ela esquece de quem ela é fora do trabalho. Isso é forte, hein? E hoje em dia, principalmente, né, nossa pós-pandemia aí, o novo normal, as pessoas, muita gente perdeu o emprego, muita gente, inclusive tenho pacientes aqui que eu atendi que me falou, olha, meu trabalho é muito sobrecarregado, mas eu preciso mostrar trabalho, porque muita gente perdeu o emprego, eu não quero ser o próximo. A pandemia devastou. Quem está com emprego hoje tem que agradecer. Então, a pessoa, ela se desgasta, ela passa por uma ansiedade gigantesca para dar conta do que ela precisa dar conta e ser aquele funcionário que dá conta a mais por medo de perder o emprego, por conta de muita gente ter perdido o emprego, por conta da situação atual do país. Virou Então, até uma ameaça, né? Ou você mostra muito trabalho. E infelizmente as empresas elas confundem mostrar produtividade com tempo no trabalho. Meu, você vê no home office as pessoas não têm tempo de trajeto, às vezes elas entram no computador, sentam na frente do computador 8 horas da manhã e vão sair 10 horas da noite, né? Porque você não precisa ir embora mais, tá em casa. E às vezes não tá produzindo bem, porque só tá gastando tempo, porque tem que estar tá ali, tem que estar tá mostrando que tá online. E uma coisa também que instiga demais a ansiedade, a gente está falando de trabalho, mas em geral, são as notificações, né? Seja no celular, seja no e-mail, seja no, nos aplicativos de mensagem do seu trabalho. Eu mesmo, nossa, eu ralava quando eu trabalhava assim, fixo para uma empresa, né? Já trabalhei em várias, né? Para empresas em geral. Porque eu tenho dificuldade, eu não gosto de WhatsApp. Aí parecia que eu tinha que estar toda hora respondendo, não sei o quê. Eu ficava muito ansiosa, e eu acho isso muito errado. Às vezes é 10 horas da noite, o chefe te manda, não precisa responder agora, mas não sei o que, não sei o que lá, não sei o que, não sei o que lá. Você fala, tá, não precisa responder agora, então não precisa mandar agora. Porque se você mandar agora, eu vou ficar ansiosa para responder para você. Eu sei que você está mandando porque você quer que eu responda agora. Você pode até falar que não, mas no fundo você quer que eu responda agora. Dá vontade de falar sim para o chefe, a gente não vai falar, né? Mas a verdade é essa, infelizmente isso ainda acontece, né? Então. Até uma orientação aqui, uma dica, sei lá, como as pessoas queiram receber. Tira a notificação do celular um pouco, desativa a notificação que não é interessante. Grupo, meus grupos do WhatsApp são todos silenciados. E outra, eu não tenho dificuldade nenhuma de sair do grupo, entendeu? Se precisar Eu sair do também não. grupo, eu saio, gente, beijo, tô saindo, eu já não gosto de WhatsApp, vocês ainda me botam nos grupos, eu Eu não também gosto, não. né? Eu Então, eu acho que isso já é importante. orientei aqui, ex-paciente, já orientei a chegar em casa e desligar realmente do trabalho, porque o trabalho causava uma ansiedade enorme nela. E ela chegava do trabalho e as notificações não paravam de coisas que ela tinha que resolver no dia seguinte. Eu falei, se você não desconectar, ou você tem um número só para o trabalho e tem um número pessoal, que daí você saiu da empresa, meu, você colocou o pé para fora da empresa, você tem que descansar, porque você não vai conseguir produzir no outro dia se a sua cabeça fica rodando sobre o que você tem que fazer no dia seguinte. É isso mesmo. Então, Você viu já ali orientei. você já nem dorme, porque tem coisa que você vai resolver que você fala, a sua cabeça já fica trabalhando formas de resolver aquele problema. Não é verdade? E aí nem resolve, não faz uma coisa nem outra. A gente Isso tem que acontece saber muito. identificar, tem que saber identificar até onde essas questões do trabalho tá gerando ansiedade e tá atrapalhando a sua produção dentro e fora da empresa. É muito Sim. importante. Uma coisa muito importante falar é que isso é impor limites. Aí serve para todas as nossas relações, com todas as pessoas. As pessoas só têm sobre nós o poder que nós damos para elas. Então, que tanto poder a gente está dando para alguém que ela é capaz de dominar, né, o nosso dia, a nossa vida. Ai, a Keila me mandou mensagem, eu preciso responder agora, meu Deus, correndo. Não, não precisa. Gente, as relações precisam ser leves. Eu e a Keila somos um grande exemplo disso, que às vezes ela manda Eu ia mensagem, eu falar, demoro, e 2 dias, vice-versa. 2 dias tá ótimo. A gente tem uma média aí de resposta de uns 2 dias, no mínimo, porque. Os 2 dias a gente Mas sabe. eu sei que se for urgente eu precisar falar com ela, eu posso ligar, entendeu? O WhatsApp, ele incomoda muito, porque você acha que tem que responder na hora, porque é instantâneo. Não, se for urgente, liga para a pessoa, né? Eu vi até uma. Cortei, quer continuar? Não, pode falar.
uma matéria falando sobre aquele acelerar o áudio do WhatsApp, aumentar a nossa ansiedade. Eu falei, meu, a gente já é ansioso para tudo. Aí você acelera vídeo do YouTube, você acelera o WhatsApp, a sua mente fica acelerada. A sua mente fica ansiosa, porque tudo tem a função de acelerar até o áudio, então a gente vai viver acelerado, né? Keila, tem gente que acelera filme na Netflix. Ai, Como que tem essa consegue coisa. assistir o filme acelerado? Eu fico boba. O áudio do WhatsApp, eu falo muito, né? E eu falo um pouco rápido. O áudio do WhatsApp acelerado já é difícil de entender. Agora, você assistir um filme no 2x, eu falo, gente, que essa pessoa, pelo amor de Deus, inclusive se você está assistindo a gente e faz Não é isso, normal. não é normal. Não entenda isso como normal. Não deveria existir essa função para um filme, gente. Se É, eu você não está com acredito tempo que. para sentar e assistir um filme, não assiste o filme, entendeu? Não Eu acredito existe que a isso. gente se sente mais acelerado, o nosso corpo entende, essa aceleração e reproduz isso em outras atividades do dia a dia, em conversar, em resolver coisas, em trabalho, a gente acaba vivendo, de fato, a ansiedade na pele mesmo. Porque É. você se torna um ansioso o tempo todo para fazer coisas rápidas e pensando no que você vai ter que fazer lá na frente, alimentando a sua ansiedade sem perceber. Isso, exatamente. É isso mesmo. Bom, é que eu queria falar, né? Como orientação aí para a galera da fase adulta também. Assim como nós falamos no programa passado para os adolescentes, é importante a gente ficar de olho nas taxas de vitamina do nosso corpo, né? Keila, a gente fica muito fora do sol, se alimenta muito mal, come correndo, está muito apressado, não dorme direito. Então, antes de primeiro, se autodiagnosticar, nunca, né? Mas antes de procurar um profissional, ou no momento de procurar um profissional, se você conseguir, né? Os exames, por exemplo, de vitamina B12, vitamina D, você consegue fazer sem prescrição médica, né? Você pode ir no laboratório, Vai pagar, pedir, né? sem o médico precisar pedir, e não é caro, dá para fazer. Com isso, você já leva para o médico, de repente já facilita para ele ali. Eu peço isso até para os meus pacientes, né? Eu falo para eles darem uma olhadinha nas vitaminas, porque às vezes a gente está fazendo tratamento, que eles devem acontecer isso com seus pacientes também. Tratando ansiedade e fazendo de tudo, e aí já passou um tempo, eu falo, alguma coisa tem. Aí eu ia ver, era vitamina baixa. Agora, o paciente chega, eu já falo, ó, vamos fazer um examezinho aí, não é É, eu caro. também É, vamos entender como que tá. estudar como está o seu organismo, para ver se realmente, se de fato a gente não precisa atuar aí com uma suplementação e tudo mais. Lógico, aí depois eu peço para ele no endócrino ou no psiquiatra para continuar, porque o tratamento é multidisciplinar, né? Mais alimentação e tudo mais. Então, vamos ficar de olho no nosso organismo, no nosso corpo, né? Ver se a gente já não tá aí com deficiência de vitamina, precisando fazer uma suplementação e também priorizar a nossa saúde mental, né, Keila? Eu acho que enquanto não for uma prioridade, a gente não vai ter tempo para fazer. A gente prioriza muitas outras coisas, né? Muitas. Uma última coisa que eu quero falar para depois deixar você falar aí é em relação a investimento em terapia. Agora a gente está falando de adulto para adulto. Normalmente nessa fase as pessoas já cuidam das suas próprias contas, né? E aí você quem decide o que você vai fazer com o seu dinheiro. E a gente gasta muito com compulsões, né? Então gasta. Ah, eu não tenho dinheiro para fazer terapia. Terapia é cara. Você também não atende convênio, né? Quem não atende Não. convênio tem essa. É, o povo fica, ah, você não atende convênio, eu não tenho dinheiro para pagar terapia. Aí eu falo assim, detalhe, a gente faz reembolso para convênio, primeiro ponto. Segundo, o dinheiro que você gastou no bar porque estava sofrendo de emoção aí, bebendo e ainda fazendo mal para o seu organismo, né? Dava para você pagar aí a sessão de terapia. Dinheiro que você está gastando porque o cartão de crédito está vindo gordinho aí de Absurdo. conta, né? Um absurdo, porque tá triste quer comprar, tá feliz quer comprar, não sei o quê. Suas compulsões estão te fazendo gastar muito mais. Então, a gente precisa parar, ter o nosso momento de lucidez, raciocinar. Que o que falta muito é isso, raciocínio, para perceber que você está se desgastando e achando que não tem dinheiro, né? Mas, na verdade, a saúde mental só não é a sua prioridade. Então, acho que é isso que eu queria comentar aqui também. É, às vezes a pessoa olha ao redor e acha que tudo na vida vai mal, que tudo na vida tem dado errado, mas quais os caminhos que ela está trilhando para começar a dar certo, o que que ela está fazendo para cuidar dela, para cuidar de si, né?
para olhar para dentro e em meio a essa correria do nosso dia a dia, que aumenta muito a nossa ansiedade, que mexe muito com a nossa saúde mental, é a ajuda psicológica que vai vir para mudar, mas você tem que dar prioridade, É isso né? aí, muito bom. Aproveitando o gancho falando sobre a questão do relacionamento, do trabalho, do cotidiano, que aumenta muito a nossa ansiedade, a gente, maior parte das pessoas tem percebido, tem entendido melhor o que que é ansiedade, mas elas não sabem o porquê que elas estão ansiosas. Então, assim, um olhar profissional, um olhar mais crítico, vai te ajudar a entender o porquê que você está se sentindo ansioso, porquê que você tem acelerado muito a sua rotina sem perceber. Mas, de alguma forma, a gente já é ansioso em algum ponto, quando está para acontecer alguma coisa, quando está esperando uma data importante, quando algum acontecimento importante, a gente se sente ansioso mesmo. Mas é importante a gente prestar atenção quando que essa ansiedade está passando a atrapalhar a nossa vida, né? É, que a gente começa a evitar pessoas, começa a evitar situações e começa a evitar lugares por conta da ansiedade, por se sentir ansioso. E ao mesmo tempo, você evita aquela situação para não se sentir ansioso, mas você não sabe o que fazer para deixar de sentir aquilo. Você fica vivendo aquilo, remoendo, está te fazendo mal, mas não sabe o que fazer para deixar de. Para resolver esse problema. Então, se você. Conflita tudo, né? Fica tudo Conflito. bagunçadinho. Então, se você tem identificado que você está ansioso, que você não consegue resolver as coisas com tranquilidade, que você não consegue pensar em uma estratégia de cada vez para os acontecimentos do dia a dia, é hora de olhar para dentro e ver que você precisa de ajuda para resolver isso. Você está deixando de fazer atividades que você fazia antes, que era normal, porque você sabe que é um gatilho, que você sabe que você vai passar mal fazendo aquela atividade, indo em algum lugar determinado, encontrando determinada pessoa. É hora de parar e prestar atenção. Por que que isso está acontecendo comigo? O que que a ansiedade está fazendo comigo, né? Eu estou sendo o refém dela. Ela que está tomando conta da minha vida. Ela define onde eu vou, com quem eu falo, o que eu faço. E eu ainda não me dei conta que eu preciso muito de ajuda para poder resolver isso, que sozinho eu não estou conseguindo. E não tem nada de errado em pedir ajuda, gente. Acho que pedir ajuda é um ato de inteligência. Muitas vezes a pessoa fala, não, principalmente se você teve uma criação mais rígida assim, né? Não, você tem que resolver as coisas, você tem que arcar com as consequências dos seus atos. Aí você cresce achando que, tipo, não, eu sei, eu consigo resolver. Mas a pessoa às vezes está no limite e ela acha que pedir ajuda é um sinal de fraqueza, mas muito pelo contrário. Identificar que o sintoma está te fazendo muito mal e pedir ajuda é um sinal de inteligência, porque é o profissional que vai conseguir te guiar nessa jornada para entender os seus sentimentos e reorganizar. E o mais importante de tudo isso, né, é entender que a gente precisa aprender de fato a viver um dia de cada vez, né? A gente nunca sabe. Como vai ser o dia de amanhã? Então a gente tenta mitigar aí os riscos e tudo mais, que é o alarmezinho que tem dentro de nós, que é a ansiedade, ok, é isso, é para isso também, mas é não deixar isso dominar nossa mente, né? As coisas elas vão acontecer no tempo delas, cada um tem um tempinho aí de maturação, maturidade e tudo mais. Obrigada, Keila! Obrigada, obrigada mais uma vez. Até uma próxima. Tem muito assunto legal para a gente falar, Isso né? aí. E Tem muito semana que conteúdo bacana vem, para a gente passar para frente. saúde, ansiedade nos idosos, hein? Terceira Isso. idade. Muito bom, pessoal. Obrigada pela audiência de sempre. De novo, se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva, ok? Beijo para vocês e até semana que vem, falando então de ansiedade nos idosos.